Universidade Federal de Viçosa, campus Rio Paranaíba, realizou a sua quinta mostra de profissões. A mostra de profissões da UFV Campus Rio Paranaíba, feita de forma remota nos 2 últimos anos, devido à pandemia, voltou ao formato presencial. Neste sábado, 22 de outubro, mais de 1.000 alunos do ensino médio de toda a região estiveram na universidade para conhecer as oportunidades de ensino superior oferecidas pelo campus. Durante a mostra de profissões, os estudantes vivenciaram práticas que são realizadas nos 10 cursos de graduação oferecidos pela universidade, além de participarem de troca de experiências com professores e estudantes da UFV. A mostra de profissões que nós realizamos hoje na UFV Campus Rio Paranaíba tem o objetivo de abrir todos os nossos laboratórios de ensino, de pesquisa, para os estudantes do ensino médio de toda a região. Nós preparamos todo o campus para que os professores pudessem acolher esses estudantes e mostrar um pouco para eles o que nós podemos oferecer em termos de ensino superior, de qualidade, gratuito, aqui no nosso campus. A expectativa é de receber um grande número de estudantes. Estamos muito esperançosos que realmente eles possam, no futuro bem próximo, vir estudar aqui conosco. Teremos informações a respeito de assistência estudantil, eles terão a oportunidade de conversar com as nossas entidades estudantis, com os professores, e é um momento que a UFV sempre se alegra de receber esses estudantes. Durante o evento foram realizadas palestras sobre o sistema de acesso ao UFV, que é através do Enem, e ainda palestras explicativas sobre as formas de assistência estudantil, bolsa de moradia, bolsa de alimentação e bolsas de estágio. Meu nome é Leandro, tenho 17 anos, moro em Arapuá, estudo na Escola Manuel Gonçalves Boaventura e vim na UFV assistir à amostra do curso Sistema de Informação. Nesse curso eu aprendi sobre programação e é uma área que eu não tinha muita experiência, mas que com certeza eu vou querer aprender pro resto da minha vida. Oi, meu nome é Giovana, eu venho de Patos de Minas, meu colégio é perto de Tiradentes, faz militar da região. E eu vim aqui especialmente para atender, para ver os cursos de ciências biológicas, também de nutrição, coisa do tipo. E é uma coisa muito imersiva. Você, tipo, você acha incrível os alunos explicando as coisas muito bem. Você tirar dúvidas também, coisas do tipo. É muito importante também, tipo, participar dessas coisinhas bestas para conseguir um maior entendimento da questão e poder escolher com certeza qual área você vai ficar mais confortável sobre quando você for fazer a sua faculdade.